Como pedimos, recebemos por e-mail dois relatos muito interessantes e vamos repassar a vocês de forma resumida. É claro, sem mudar o contexto e a forma como ocorreram. Por questão de privacidade, mantemos o anonimato das pessoas, ok? O primeiro relato diz assim: acompanho o canal há muito tempo e me identifico muito com o assunto. Assistindo o último vídeo, senti vontade de compartilhar minhas experiências com contatos. Trabalhava como terapeuta holística e, com a prática em lidar com energia, adquiri muita facilidade em lidar com outras dimensões. Mas o contato com extraterrestres começou há muitos anos, enquanto fazia uma caminhada com minha mãe às 5:30 da manhã. De repente, apareceu no céu o que parecia uma lua cheia. Fiquei paralisada. Tentava mostrar para minha mãe, mas não conseguia me mexer. Em uma velocidade incrível, essa lua desapareceu. Durante o tempo em que fiquei paralisada, foi como se eu estivesse meditando, uma sensação agradabilíssima. Depois disso, desenvolvi uma intuição clara, meditava com muita facilidade e passou a ser comum os contatos. Entre outros, acordei entre três seres altos, bonitos, dois homens e uma mulher, a qual tocou o dedo no meu apêndice e logo depois na minha garganta, onde senti uma vibração. Eles falavam por telepatia. Aliás, experimentar a telepatia é incrível. Eu tenho cuidado em contar minhas experiências por ter sido motivo de chacota. É muito comum a comunicação com seres de outras dimensões para mim hoje. Me sinto muito à vontade com eles desde o primeiro contato, como já relatei. Gratidão por compartilhar tanta informação importante para o nosso despertar. O segundo relato que recebemos é bem extenso. Por isso, sem interferir no contexto, vamos repassar as experiências que esta pessoa vivenciou. Ela não é brasileira, mas está morando aqui atualmente. E todas as experiências que vamos narrar aconteceram no país de origem dela. Vamos lá? Quando era criança, minha família tinha uma casa num balneário e a casa tinha dois quartos. Em um dormia minha mãe e tia e no outro minha irmã e eu. De madrugada, minha mãe e tia acordaram com uma luz muito forte entrando pela janela e ao olhar viram que essa luz estava parada acima da casa. Viram como uma luz, um raio vermelho, que entrava pela janela e passava através da parede para o quarto onde estava minha irmã e eu. Logo, toda a luz desapareceu rapidamente e viram o ponto de luz desaparecer no céu. A segunda experiência foi quando eu tinha uns 7, 8 anos, minha mãe já estava divorciada, comigo e irmã, e minha tia, e sempre haviam muitas brigas. Eu gostava de subir numa sacada no alto da casa para olhar o céu e ficar olhando as estrelas. Uma noite, chorando sozinha, sei que olhava especificamente para uma estrela pequena, mas eu sabia diferenciar de todas as outras. E eu pensava, quero voltar para casa. Sei lá, coisa de criança. No momento, no céu, apareceu como uma tela, hoje entendo que seria um holograma. Um homem me falava que não ficasse assim, que fosse forte. E eu, no meu interior, sabia quem era, mesmo, na realidade, não sabendo quem era esse homem. Outro dia, no mesmo balneário, vimos algo passando devagar no céu de forma estranha. No outro dia, no jornal da cidade, saiu uma fotografia do OVNI que alguém conseguiu tirar. Aos 16 anos, frequentava um colégio na parte da tarde entre 16 e 20 horas, a uma quadra da praia, em um bairro próximo da capital da cidade. Eram como 19:30, inverno, faltou um professor e uma amiga que tinha moto me ofereceu para me levar até a parada de ônibus para voltar para casa. Quando ela pegou uma avenida, parou e vimos no céu uma estrela vindo bem rapidamente,
e cresceu tanto o tamanho que nos assustamos. A moto parou, o motor não ligava, parecia um avião pequeno sem asas. Mudou o curso lentamente, se afastava, então a moto ligou e fomos atrás. Minha amiga acelerou muito para passar por baixo. Não tinha asas de avião, estava parado, suspenso no ar. Passamos e dobramos da quadra seguinte e quando olhamos, aquilo começou a ir embora. Voltei para casa morrendo de medo. Outra experiência na casa, no mesmo balneário, foi quando eu e minha irmã estávamos sentadas à noite no jardim, aguardando a janta. Vimos uma luz vindo do oeste para o leste, passando sobre nossa casa e dobrando em ângulo reto justo em cima da nossa rua e se dirigindo para o sul, para a praia. Minha irmã não tinha medo de nada e queria ir atrás, eu que não quis. Aguardamos quietas no jardim e essa luz surgiu de novo e fez a mesma coisa 3 vezes. Então, fomos correndo para a praia e quando chegamos, a luz se movia sobre o mar fazendo como um desenho no céu. Quando chegamos, nos sentamos novamente no jardim e essa luz voltou a aparecer. Dobrou em ângulo reto e eu senti uma voz que falou: "Voltaremos." E eu respondi: "Não." Eu tinha muito medo. Passaram-se anos e eu não tive e nem queria mais experiências com OVNIs, luzes, nada. Já estava casada, tinha 3 filhos. Meu marido trabalhava alguns dias à noite. Meu filho em um quarto e eu, como estava sozinha essa noite, tinha uma das minhas filhas de 4 anos na cama e o berço ao lado com a minha outra filha de 6 a 7 meses. Dormimos, mas acordei abraçada com minha filha de 4 anos no ar, como voando dentro de uma luz. O vento movia meu cabelo. Olhei para cima e vi a luz que nos levava e nos subia. Reconheci embaixo a rua onde passávamos e pensei que estava sonhando, mas era algo muito real. Mas meu medo, meu coração, enlouqueceu. Entramos em um lugar metálico e eu ouvi vozes mentalmente que deviam nos mandar de volta porque eu estava prestes a ter um ataque cardíaco. No momento, somente vi pela janela do meu quarto, que já não era janela e sim como um espaço cheio de luzes pequenas. Entramos flutuando e me colocaram na cama com minha filha. Nesse momento, as luzes que estavam na janela como um campo sumiram, ficando só a janela. Eu vi minha cama vazia ao entrar, flutuando, vi minha filha pequena no berço, mas tive tanto medo que não pude me mover, somente ligar o abajur. Meu medo era me levarem e deixarem minhas filhas. Depois de um bom tempo, dormi e sonhei que me mostravam a nave por dentro e como um holograma parado de meu marido com nossa filha bebê nos braços. Disseram que não nos separariam se fosse o caso. Acordei assustada. Passados alguns dias, sonhei, mas foi um sonho bem real. Me levaram à nave, não vi como. Entrei e vi humanos vestidos de cor cinza e prata, outros de macacão bege. Soube depois que os de cor bege são pessoas do planeta Terra trabalhando com eles. Havia uma reunião. Me deram um macacão com o meu nome, que não era o meu nome terreno, era um nome bem diferente. Não vou contar aqui tudo o que se falou, porque tenho medo, mas era sobre mover pessoas para certos lugares mais seguros. Depois acordei como que caindo na cama, repetindo o nome que estava escrito no macacão. Depois disso, várias noites de verão, sentada à noite no pátio de casa, já estava divorciada, vi uma luz como uma estrela que aumentava de tamanho e sumia. Era como um comprimento, não sei. Disso, não tinha medo. 4 ou 5 anos depois, vim morar no Brasil com meus filhos, minha tia e irmã. Não tinha visto mais nada quando, por volta de 19 horas, estava no jardim da minha vizinha. Ao lado dela e o marido, vimos uma luz pequena que aumentou e sumiu, como via no meu país.
Reconheci na hora, mas não falei nada. Minha vizinha disse: isso não é deste mundo. E o marido também viu. Anos atrás, eu tinha mais conexão com tudo isso. Até recebia mensagens que não passava para ninguém. Mas depois fui deixando tudo isso, não quis mais receber mensagens. Faz 17 anos que estou no Brasil. Aprendi que tudo o que se vê atualmente nos céus não é extraterrestre. Há muitas naves terrestres e fui me distanciando de tudo isso. Acredito sim, mas sei que nem todos os extraterrestres são bons e esse sempre foi o meu medo. Tenho recebido informação sem me dar conta, não faço meditação, gostaria, mas minha mente não tranquiliza. Acredito em muitas coisas, agradeço por todas as experiências, mas não vou atrás para tê-las. Minha irmã já faleceu, ela não tinha medo de nada, ela queria ter as experiências como eu tive. Eu não. Luto sempre com esse medo desde criança. Estudo por minha conta física quântica, que me encanta, mas deixei religiões e me sinto melhor. Acredito na fonte e em Cristo. Um comentário a respeito do seu relato, talvez o medo seja uma grande barreira que impeça que você entenda porque tudo isso tem acontecido com você repetidas vezes. Talvez se você conseguir vencer esse medo, você possa entender porque tudo isso acontece e fechar esse ciclo na sua vida. Bem, esses foram os relatos que nos chegaram até agora, compartilhamos com vocês. Se alguém desejar nos enviar um e-mail, fique à vontade. Vamos preservar sua identidade e seu anonimato. E é aquela frase, não é? Entre o céu e a terra existem mais coisas do que supõe a nossa vã filosofia. Mistérios, não é mesmo? Continuem conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor e muita luz.